A bear, I'm a bear. Que tem algo que eu possa fazer? Claro, pedir desculpa a todos.
Dodó. Eu vou fazer isso. E obrigada pela dica. Boa sorte! Eu já sei. Eu vou instalar a minha mesa de DJ aqui embaixo e vou convidar a todos para a festa. Atenção, atenção!